A Comissão Parlamentar de Inquérito da Saúde de Poços de Caldas foi deferida na última semana na Câmara de Vereadores. O vereador Kleber Silva, do Novo, é autor do requerimento que solicitou a abertura da CPI. Essa CPI foi criada, saiu através do meu gabinete, juntamente com a assinatura de mais 13 vereadores. E com isso a gente pretende apurar todas as denúncias que nós recebemos através da saúde, né? Desde volume de hora extra, pagamentos, empresas terceirizadas, médicos fazendo muitas consultas num dia só. E isso aí a gente vai conseguir ver todos os contratos também, né? Desde fornecimento até contrato com empresa terceirizada, e com isso a gente vai levar à população o que realmente está acontecendo. O documento foi assinado pelos vereadores Kleber Silva, Claudinei Marques, Marcelo Heitor, Douglas Dofu, Regina Cioff, Luzia Martins. Também assinaram Dinei Lennon, Thiago Brás, Silvio Assis, Sebastião Roberto dos Santos, Wellington Paulista, Wilson Rodrigues, Lucas Arruda e Ricardo Sabino. O único vereador que não assinou foi Flávio Tony de Lima e Silva, do PSDB, que já atuou como secretário de saúde na cidade. Em entrevista gravada na última semana, Flávio explicou por que não concorda com a instauração da CPI. Na realidade não houve votação, né? Foi feita uma reunião, coincidentemente era um dia que eu estava em Belo Horizonte, então eu fiquei sabendo posteriormente a esta reunião. E como eu sempre disse, né, acho que a Secretaria de Saúde, o próprio secretário já falou que está à disposição para entregar todos os documentos, dar todos os esclarecimentos necessários. Acredito eu que existem outros instrumentos que poderiam ser acionados em primeiro lugar, mas é uma decisão da casa, a gente respeita, acho que tudo tem que ser apurado. E se houver alguma irregularidade, os culpados devem pagar. Esperamos que tudo seja bem esclarecido para que a população fique tranquila, e também eu acredito muito no trabalho da Secretaria de Saúde, de todos os seus servidores e do secretário. O pedido para uma CPI foi apresentado pela Câmara de Poços de Caldas após várias denúncias encaminhadas à casa, entre elas sobre a existência de irregularidades em contratos da saúde. Hoje o município ele terceiriza muito dos serviços na área da saúde. Então essas empresas, elas contratam esses médicos, elas fazem esses pagamentos, e nós queremos entender qual é a relação do município com essas empresas. Segundo, inclusive, denúncias que também têm chegado até nós, pessoas que são de cargos de confiança do Poder Executivo, também têm participações junto a essas empresas, algo que tem nos chamado a atenção, tem nos preocupado. Além dos contratos, a CPI vai apurar outras denúncias que chegaram ao Legislativo sobre a área da saúde em Poços. Uma delas sobre a carga horária superior a 24 horas diárias. Nós queremos entender, além do contrato, dos contratos, os pagamentos de horas extras, o pagamento de plantões, os recursos utilizados para o Covid. Lembrando que, claro, a Secretaria fez e faz um importante trabalho para o nosso município, mas o que nós queremos agora, nesse momento, é ver todas as regularidades no gasto, né, com o dinheiro público. Olha, a hora extra já vem vindo de muitos anos. Só que o serviço terceirizado não tem hora extra. O serviço terceirizado tem hora trabalhada, diferente. O que está se questionando aí, na realidade, não é bem a hora extra. Ah, porque alguém trabalhou demais, alguns trabalharam muito. E é fato. Muitos trabalharam demais, demais. Nós tivemos aí centenas de pacientes internados nas nossas UTIs. Quem foi que internou esses pacientes nas nossas UTIs? Quem que deu sequência depois a esse tratamento? Veja que a situação ficou tão grave, tão complicada, que nós tivemos mais de 500 mortes no município. Nós atendemos a nossa cidade e a região inteira. Quem foi que atendeu isso? Será que trabalhando na rotina normal nós teríamos dado conta de fazer isso? De maneira alguma. Portanto, alguns profissionais, ou muitos profissionais, tiveram que trabalhar muito mais, muito acima da média. Então, é preciso que a gente entenda isso. Se eles não tivessem feito isso, como é que seria? Uma portaria com os integrantes da comissão deve ser publicada ainda nesta semana. Até no final do dia, amanhã ser publicado os cinco vereadores que deverão fazer parte da comissão. E após essa comissão ser instituída, entre eles será eleito o presidente, vice-presidente e o relator dessa comissão. E conforme nosso regimento interno,
dará início, então, a essas apurações dentro dessa CPI. O secretário de Saúde, Dr. Carlos Moscone, disse estar convicto de que nenhum ato ilícito foi praticado por profissionais de saúde. Nós temos absoluta, vamos dizer assim, segurança em relação ao trabalho que está sendo feito aqui. Evidentemente, eu valorizo demais a equipe que nós temos na Secretaria de Saúde. Eu entendo que a minha convicção pessoal é que nesse período todo que nós vivemos de pandemia, quer dizer, vamos dizer assim, um atendimento muito maior do que o normal e muito mais grave do que o normal, que exigiu a presença de muito mais profissionais, tudo isso foi feito. E eu tenho convicção que nesse período todo não houve ilicitude nenhuma. Moscone disse ainda que uma sindicância também foi aberta pela prefeitura para averiguação. Nós aqui não temos nada a esconder. Nós trabalhamos de uma forma aberta, nós trabalhamos com a consciência tranquila, nós confiamos no pessoal que trabalha com a gente. Então, por isso que eu estou dizendo, olha, teve algum ilícito? Eu tenho convicção de que não teve ilícito nenhum. Agora, pode ter tido alguma irregularidade, nós vamos avaliar. Vamos avaliar se teve. Se teve alguma irregularidade, elas vão ser naturalmente sanadas e quem cometeu irregularidade vai ter que pagar. Essa que é a nossa questão. Portanto, nós estamos inteiramente de acordo, aqui está tudo aberto aqui, para quem quiser fazer, quem, vamos dizer, instituição oficial que queira fazer, a gente está perfeitamente aberto para ser submetido a esse tipo de avaliação.